você vai ver como essa escovinha do aspirador de pó pode voltar a ser assim, ó, arrumadinha. Olha como ela tá descabelada. Presta atenção. Quem aí já sabia dessa dica? Presta atenção. Depois de higienizar, né, claro, retirar todos os cabelos que ficam presos, a gente coloca na água quente. Então, o que acontece? Como são cerdas plásticas, o calor vai fazer com que elas se realinhem. Realinhem. Entendeu? Vamos lá. Ó. Novo de novo.